pessoal, sejam aí bem-vindos ao nosso canal PWT Luz Coelho. Se você não é membro, se inscreva como membro, vale a pena, informações preciosíssimas disponibilizadas para os senhores. Pessoal, hoje eu vou falar sobre esse combo maravilhoso que vocês estão vendo aqui, composto de transformador, placa de proteção, pré-amplificador, fonte, sistema de proteção de contra DC, soft start e um veuzinho de LED com indicação de clipe, tá? Essa galera toda aqui é do nosso amigo Sandro. Sandro rematou esse conjunto de equipamento que ele vai montar um sistema vintage de primeira qualidade, SVTO3 com transistores originais RCA 2N3055, os amplificadores já estão calibrados, aproveitando fazendo um teste dessa placa. Essa aqui, gente, é a nossa última placa de proteção AF3TP. Não vou fabricar mais ela, também não vou vender mais esse tipo de placa, tá certo? Conforme eu havia dito, até dezembro eu estou vendendo placa. Depois disso, não estou mais comercializando nenhum tipo de placa de amplificador. Somente placas excitadoras e os nossos modelos Atrions para revitalização. Ele arrematou também, o Sandro, esse magnífico VU de LEDs com indicador de clipe, tá, gente? Eu tenho aqui somente 10 unidades agora, ok? Disponibilizado para pronta entrega. Depois disso também termina essa placa. Essa placa aqui foi muito utilizada no modelo MK4 nosso e tem um indicador de clipe para poder avisar que o amplificador está em ceifamento, ok? Então vamos lá fazer os testes. Iniciando aqui, ó, nós temos esse LED que indica que a proteção de soft start foi ativa. Temos aqui também esse LED bicolor que informa o status da proteção contra DC, e nessa placa nós temos esse relézinho pequeno que justamente coloca a entrada em curto, entrada de áudio, tá? Então evita aquela porrada que você dá, e quando você solta ele vai incrementando aí vagarosamente o áudio no seu sistema. O nosso pré-amplificador VBGA versão 2, gente, que para mim é uma das melhores versões que nós temos aqui, porque ela tem fonte separada. Isso dá realmente uma estabilidade melhor ao pré-amplificador. Você pode usar um transformadorzinho de 12012, 500 mA, mais do que suficiente. Até 200 mA roda bala aqui. Ou pode usar o secundário aqui do transformador, secundário auxiliar, ok? A fonte de alimentação é uma fonte FSR10, que também já tem duas fontes simétricas. Eu aconselho, se for utilizar tanto o VU de LEDs como a parte de proteção, isolar do sistema de pré-amplificação, tá certo? Então vamos mostrar para vocês como é que funciona. Aqui nós temos o botão de liga e desliga, retroiluminado. Ele vai habilitar. Entrou a proteção ali, ó. Soft start vai entrar, pronto, liberou. Liberou as proteções aqui. Então vamos lá, sentar o aço aqui, ouvir um pouquinho de música. Já fiz as calibrações aqui dos nossos SVTO3. O SVTO3, gente, tem calibração para o BIAS e tem para offset também, tá certo? Então vamos lá. Será ontem? Realmente aí é, tem um sistema de refrigeração também que eu não falei para vocês, que é ligado aqui, ó. Então quando aquecer o dissipador aí, temperaturas acima de 55 graus, o nosso sistema de proteção vai procurar refrigerá-lo, ok? Então é isso aí, pessoal, vídeo hoje só para mostrar
esse magnífico combo, combo aí do nosso amigo Sandro. Sandro, tô embalando para você e caminhando para você seus equipamentos, tá? Qualquer dúvida que você tiver, entre em contato conosco e vamos procurar resolver na medida do possível. Lembrando que a sua placa de filtro, tá? Ela tá preparada já para o transformador de PWT de 4 fios, ok? A sequência de ligação, eu vou até inclusive fazer um filme para você, para facilitar. Eu tô ligando o transformador pequeno aqui também, para aproveitar a proteção. Nós temos aqui o cinza, o amarelo, o laranja e o vermelho, nessa sequência aí. O nosso pré-amplificador está ligado nesse transformadorzinho, que você pode ligar também diretamente esses fios do transformador, ok? Porém, você vai ter que arranjar uma fonte de alimentação separada para proteção e por VU, para você não ter problema de ruído, ter seu sistema vintage aí o melhor possível, ok? Então é isso aí, meu amigo. Muito obrigado pela sua compra. Qualquer dúvida que você tiver, é só entrar em contato. E você que é inscrito do canal e quer ser membro, gente, quer aprender a ciência aqui dos amplificadores PWT, corra lá e se inscreva em tutorial de projeto, que vamos ter um MK4 V6 disponibilizado para os senhores, tá? Em breve aí. E vamos aí, pessoal, curtindo mais um pouquinho do áudio, né? É isso aí, pessoal. Um abraço e até a próxima.